Estamos aqui em Belém, no Fórum Social Mundial. Vamos falar um pouco, né, de nossa temporada, uma semana interessante, convivência com o mundo todo, pelo menos boa parte dele. Boa tarde. E aí, Guilherme, o que você está achando do fórum? Ah, me faltam palavras, né? Eu acho que o fórum está realmente genial, né? E acho que agradeço todo dia a chuva que a gente está levando e a esse sol bastante forte. Puxa, da câmera. Estamos aqui com a Tim da Cacá. E aí, Cacá? Você vai contra isso? Tá gente... muito bom. Muito bom. Sem palavras também. Tá. Tá bom.